Panorama Notícia ao vivo aqui da Brinquilar de Panorama. Gente, essa semana é a semana das crianças. E falando das crianças, é Brinquilar. Ju, tem brinquedo aqui pra criançada ficar louca, né? Opa, boa tarde a todos do Panorama Notícia. Tem brinquedo aqui essa semana, Chapolin, você nem faz ideia. Aqui é o paraíso dos brinquedos. Opa, essa semana tá recheada de brinquedo a loja, muita novidade aí em brinquedo, com preço bacana. E aí nós teve que chamar você pra mostrar essas coisas, né? Pra criançada ficar... Ô Ju, a câmera agora vai mostrar ali um carrinho de Fórmula 1. Isso, esse carrinho de Fórmula 1 é um carrinho da marca Calesita, uma marca muito boa também. E a gente tá com ele aí na promoção por 10 vezes de R$ 39,99. Que bacana, que bacana. A câmera volta pra cá. Também tem aquela motoquinha, a tradicional motoquinha, né? Isso, essa é a tradicional motoquinha elétrica, né? Da marca Bandeirante. Ela tá na promoção também por 10 vezes de R$ 49,99. Então, assim, é motoca elétrica, você recarrega a bateria, a criança pisa e ela vai sozinha. Ela vai guiando mesmo. Repete a marca aí que é famosa. A marca Bandeirante. O pessoal que conhece sabe que é... Eu conheço, eu já tive brinquedos da marca Bandeirante. Vamos dar uma resinha aqui, cuidar pra não tropeçar. Meu sonho é que algum entrevistado caia, né? Mas nunca não acontece. Vamos lá pras bicicletas. Ó, temos aí também, Chapolin, bicicletinha aí infantil por R$ 139,99 e dividimos também ela aí no cartão. Dá pra fazer em 4 de R$ 34,99. E aí tem verde, azul, a rosa. Dá pra colocar a rosinha, dá pra pôr uma bonequinha como se fosse nós, né? Carregando nossos filhos em bicicleta. Mas é a criança e a boneca. Então aí tá com preço arrasador aí pra essa semana da criança. Legal. Ô Ju, lembrando, para quem tá assistindo, compartilhe, marque 3 amigos que já... Não. Que a gente vai fazer o sorteio de uma motoquinha. O sorteio vai ser no dia 17 de outubro, na próxima quinta-feira, ok? Vai ser aqui no Panorama Notícias. Então, para concorrer a essa motoquinha, o internauta tem que marcar 3 amigos e compartilhar esse ao vivo. Vamos continuar aqui, ó, com esse carrinho aqui, que tipo uma caçamba, né? Não é caçamba, não. É um carrinho. É uma motoquinha, né? Isso. Essa aqui é um triciclo da Magic Toys. Também uma marca muito boa aí de brinquedo, tá? E tem de menino e menina. Tá por R$ 299,99 ou 10 vezes de R$ 29,99. Lembrando que ele é musical. E também tem um detalhe que a câmera precisa filmar ali, que dá pra mãe empurrando a criança e colocar o celular dela com o vídeo pra criança assistir. Então é bacana esse brinquedo, ó. É legal, né? Tem lá a galinha pintadinha, né? Aqueles vídeos aí infantis. Aí a mãe coloca o celular aqui, vai empurrando a criança e a criancinha vai assistindo na motoca. E tem musiquinha, ó. Isso. Eu acho que o pessoal em casa tá ouvindo, ó. Aí, ó, legal, legal, e quando legal. A criança crescer, tem como virar o triciclo só. Essas peças todas saem e ela vira motoquinha normal. Ai, que bacana. Ou seja, o brinquedo não vai perder o brinquedo. Isso, não vai perder o brinquedo. É uma coisa que você vai pagar e a criança vai usar bastante, né? Então, lembrando que aí é novidade aqui pra Brinquilar, tá? Que bacana, brinquedo bacana. Novo. Vamos mostrar agora, aqui primeiro eu vou mostrar essa motoquinha que vai ser sorteada para quem marcar 3 amigos e compartilhar essa live, viu? Essa motoquinha, o sorteio vai ser na próxima quinta-feira, ao vivo aqui no Panorama Notícias. Então, pessoal, ó, compartilhe, marque os 3 amigos, tá? Para participar da promoção. Ô Ju, a câmera agora vai mostrar aqui, ó, vou deixar a motoquinha aqui, vai mostrar essas mesinhas aqui. Isso. Lembrando que aqui também, Chapolin, na Brinquilar, você vai encontrar mesa com cadeira infantil, tá? Muitas mães aí, os pais querem comprar mesinha, a gente vende separado e vende o jogo. Esse primeiro jogo é o jogo de metal, ela sai o jogo R$ 149,99, dividimos em 4 vezes no cartão e ela vem à mesa com 2 cadeiras de metal. E aí a gente vai mostrar um pouco para vocês também de mesinha plástica. Essa aqui é a mesa recreio da marca Bandeirante, ela tem como virar, né, essa parte e ela já vem... acompanhada de 2 banquinhos e ela tá por 10 vezes de R$ 39,99. Legal, vamos voltar a falar da promoção. Gente, compartilhe, marque 3 amigos, compartilhe a live para concorrer a essa motoquinha. Sorteio na próxima quinta-feira, dia 17 de outubro, aqui no Panorama Notícias, né? Deixar aqui porque não vamos finalizar de novo com outra propaganda.
Ju, fala sobre aqui essa mesinha de plástico aqui, ó. Ó, essa mesa de plástico é uma mesa da marca Paramon, tá? Essa mesa é vendida avulsa. A mesinha custa R$ 44,99 e a cadeirinha, ela custa R$ 19,99 apenas. Então, o pai quer comprar a mesa e uma cadeira, ele tem a opção de escolher a quantidade de cadeira que ele quer levar. Que bacana! E vamos finalizar com essa mesa aqui, ó. Isso, essa mesa... Essa é bem colorida, né? Isso, essa aí já vem personalizada aí com alguns personagens, tá? Tem de menina e menino. E ela também é na opção de comprar só a mesa e cadeira. Cadeira é avulsa, mesa avulsa. O pai quer levar uma mesa com quatro cadeiras, então ele vai estar pagando R$ 39,99 na mesa e em cada cadeirinha R$ 19,99. E lembrando, só para finalizar, viu, gente, ó. Marque três amigos, compartilhe essa live, porque na próxima quinta-feira, dia 17 de outubro, vamos sortear para os internautas essa motoquinha. O Panorama Notícia ao vivo fica por aqui. Tchau, tchau.